aí galera, como sempre, iniciei minha pescaria com o Ricano. Vamos ver o que vai sair aí, beleza? Qualquer coisa, estarei mostrando um vídeo aí galera. Vamos lá, vamos ver se tem peixe. Dorme demais, vis? Tu, dorme demais. Oxi. Esperando. Opa. Tá. Pi. Perdi dois ali. Aí galera, ainda com o Ricano. Até agora não saiu nada, galera. Eu tô indo pro meu ponto de pesca, onde eu sempre pesco com isca de fundo, com os sapinhos. Vou lá, vou ver se sai alguma coisa lá, galera. Aí galera, cheguei num ponto onde só pesco com isca de fundo, com essas daqui, ó, com essas iscas aqui, ó. Ou com sapinho, né? Mas vou iniciar logo com essa daqui, ó. Com essas iscas aqui, ó. Vamos ver o que vai sair pra gente aí. Qualquer coisa, estarei mostrando no vídeo aí. Falou, galera. Aí, galera, vamos lá, vamos lá. Vamos ver o que sai aí. O que eu peguei? O que é? É. Peguei pela. Da bexiga. Pela garateia aí. Vi na pontinha. Estão por aqui, viu? E a água tá limpa, viu? Vi o bicho descendo, boy. A água tá limpa. Segura o peixe. Aê, tá mais tamanho. É esse que tá dando as manjubinhas. Ei. Agora até a miúda. Deixa ali, galera, olha. Caramba, será que é xarel, galera? Isso, meu filho. Opa. Ai. É pesado, galera, é pesado. Pior que eu não posso nem morrochar muito, galera, aqui. Você não pegou na garateia, mas não pegou nada. Tá com um anzolzinho grandão nele. Vamos ver, né? Vamos ver. Olha, minha filha. Olha ele ali. Puxa, xarel, galera. Olha. Xarel.
Calma, filho. Chorelzinho, galera. Tem força, hein, galera. Tem muito, galera. Opa. Eita, galera. Ah, chorelzinho. Eita, tá aparecendo já, o verão chegando. Chorelzinho. Aí, neném. Calma, calma, minha filha. Aí. É você que tá dando as bichinhas ali, né? Aí, galera, chorelzinha. Obrigado, viu? Obrigado, homem. Aí, galera. Chorelzinho de 3 quilos. 3 quilos e meio. Aí. Obrigado, meu Deus. Pescaria vai ficar por aqui mesmo, galera. Eu vou curricando pra ver se bate alguma coisa. Beleza? Até a próxima, galera. Falou!